são os pontos do móvel. Aqui ele tem um tubo grandão para passar HDMI, provavelmente para baixo ali. Um monte de ponto de energia. Umas coisas ali. Aqui tem previsão de um ponto de som que a gente não vai usar. Aqui nesse teto de gesso a gente vai colocar um amplificador embutido no gesso e 2 pontos de som para fazer o som só dessa área aí. Aqui não vai ter automação. A gente vai ter sistema de som, ambiente no terraço, vai ter sistema de câmeras, 3 câmeras e a parte de rede cabeada e Wi-Fi. A gente tem então aqui uma interligação que o pessoal de elétrica deixou pra gente. Deixou uma guia passada daquele ponto onde está a televisão. Chegando lá naquela última caixinha, daquela caixinha ali, eu vi mais um tubo lá dentro, enfiei a guia. Essa guia tá batendo lá, naquele canto ali. Então depois eu preciso me confirmar se é isso mesmo e dali para onde ela vai. E este é o caminho que teoricamente eu tenho para passar o sinal de som lá para o terraço. Então eu queria confirmar isso. Também preciso saber como eu chego isso aqui, onde vai ter o toca-discos. O ponto do toca-discos me parece que é aqui no chão, né? Não sei se é aqui. Aqui então no ponto do toca-discos. Então tá ficando uma argolinha do fio que vem da TV. Tá saindo da caixa lá em cima. Depois, né? Esse é o fio da TV. E aqui é o fio do toca-discos que vai entrar aqui. Aí ele deu a volta e chega lá naquele ponto de som lá. Os 2 fios. Lá que vai ficar o amplificador. Onde vai ficar a caixa de som e o amplificador. A gente então já chegou os 2 cabos aqui. Já deixou o buraco da caixa aberto. Não precisa dar nenhum acabamento nesse buraco. A caixa já vai ficar aqui. A gente precisava abrir o gesso aqui. Eu já abri do tamanho da caixa aqui. Então já deixei aqui o cabo de energia e os 2 cabos aqui. Um que traz o sinal de toca-discos e outro que traz o sinal da televisão do home theater, tá? O que acontece aqui? Para jogar o sinal da televisão aqui, não tem infraestrutura subindo aqui, tá? A gente precisaria ver como é que vai fazer para jogar esse fio de som lá no amplificador, tá? O cabo PP que vai alimentar o amplificador está na tomada da churrasqueira. O cabo PP está aqui dentro, depois a gente vai conectar junto com essa tomada aqui para energizar o ponto lá. Nós também temos uma intervenção aqui da marcenaria. A gente tem um ponto de rede que passa ali, está escondido pelo painel. A gente precisa ter acesso para passar o cabo. E dali ele chega aqui. Depois a gente precisa ver. Aqui vai um rack, alguma coisa. Então a gente precisa só resolver depois se o roteador fica aqui. Eu não sei se essa tomada vai ficar na altura de alguma bancada, alguma coisa, para o fio não ficar aparecendo. Ou talvez seja melhor até deixar aqui
porque aqui a gente consegue pedir para um marceneiro fazer um furo ou sair, enfim, sair perto do criado, na altura do criado mudo, já o fio do roteador ali, tá? A gente pode deixar aqui o roteador lá em cima, tá? O ponto de acesso à internet, e passar então a fiação daqui e da tomada por trás do painel, que tem um espaço. O Vitor até falou de deixar um tubo já interligando aqui, faz um furinho ali embaixo do móvel para a fiação chegar ali em cima e a gente deixa ali em cima o equipamento. Aqui no hall social do elevador, nós vamos colocar uma câmera lá naquele canto lá. Então a gente está pedindo para o eletricista deixar um ponto de tomada aqui, onde vai ser a luminária, que aí eu deixo a fonte aqui e faço um furinho lá só para sair a fiação da câmera, tá? Aí fica mais fácil de fazer o acesso à fonte. Parece que a fonte do LED já está aqui, então fica tudo mais ou menos junto aqui. Aí dá para colocar a câmera aqui.